Começou hoje e vai até domingo em Guararema, no Alto Tietê, o Encontro Nacional de Solidariedade ao Povo Palestino. Organizado pelo MST e a Via Campesina, o encontro vai reunir movimentos populares, sindicais, partidos de esquerda e as comunidades árabe-palestina. Na Escola Nacional Florestan Fernandes, em Guararema, integrantes de movimentos populares do Rio Grande do Sul, hoje participavam de um curso de formação política. Ao mesmo tempo, representantes da comunidade árabe-palestina e simpatizantes da causa iam chegando para um encontro de solidariedade ao povo palestino. Nader Baja veio de Porto Alegre e disse que espera ver debatidos temas como a criação do Estado palestino e as formas de apoio que o Brasil pode oferecer contra a discriminação praticada por Israel. Quando a gente vai nos aeroportos israelenses, o tratamento dado a nós é um pouco diferenciado. A gente fica lá 3, 4, 5 horas, 6 horas. De onde vem, onde vai, quem vai se beber, o que tu faz. Você tem armas, você tem que arrumar sua mala, e quando vai ficar, quando vai embora. Interrogatório, isso aqui é sempre feito. A jornalista Baby Abrão, correspondente do jornal Brasil de Fato em Jerusalém, espera que o encontro solidifique a crescente solidariedade internacional ao movimento palestino. Tenho muita expectativa que o Brasil possa mesmo, quer dizer, a população, a sociedade civil brasileira, né, os movimentos sociais, possam construir alguma coisa muito forte de apoio aos palestinos. E esse apoio, inclusive, já foi de forma muito natural confirmado até pela presidenta Dilma Rousseff.